Boiada da CIA. Ó, galera, chefe embretado já. Chefe! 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 Tão gordo pra caramba, né, tio? Esse peso que é bravo. Ó, o bicho é velho, rodeio, né? Vai, vai, vai. Sai daí, né, senão...
Ai, sacou! Ai! Ai! Rapaz! Rapaz! Levar ele no rodeio é a mesma coisa do luxura, amarradinho. Já.